Olá, meus amigos e minhas amigas do canal da Classific Carros. Hoje eu apresentar para vocês um Clio Campus 1.0 16 válvulas flex, veículo do ano de 2009. O veículo está muito bonito mesmo, muito bem conservado. Aro 14 com perfil do pneu 175/65. O veículo já vem com canotas, manual e chave reserva. Vou mostrar para vocês a parte interna. Veículo duas portas. Esses bancos traseiros. Possui travas elétricas, alarme. Ar quente. Vidros elétricos. Esse é o painel. Apesar de ser a versão básica do Clio, é o veículo ideal para você que está buscando economia. Ele oferece uma excelente relação em custo-benefício, é um veículo bastante econômico, ideal para o dia a dia. Com certeza o Clio vai te atender muito bem. Vou mostrar para vocês o porta-malas. Esse é o porta-malas. E pessoal, lembrando que todos os nossos veículos, eles possuem laudo de vistoria cautelar. E isso garante que você está comprando um veículo de qualidade, isento de qualquer histórico de sinistro, leilão ou até mesmo locação. Nossa loja está localizada aqui na Rua Corina Florença, número 410. Nosso telefone é 0293243665. E nosso site é www.vocedecarro.com. Que tal conhecer o Direct? Uma nova modalidade de venda, onde você consegue extrair o máximo de retorno na hora de vender seu veículo? É só assistir o vídeo, o link está aparecendo na parte de cima da tela. E que tal acompanhar todos os veículos que entram para a loja assistindo todos os vídeos? O link está aparecendo na parte de baixo da tela. Essa é a Classific Carros, negociando veículos e fazendo amigos. Vem para a loja.